Thank you.
mim do que nesses ônibus que vocês acabam de mostrar pela própria televisão. Tá bom, com você aí, Fernando. Bom, Fábio, só o terminal da Barra Funda deve receber 125 ônibus novos, entre ônibus a gás, reformados e novos mesmo. Doutor Paulo, quanto custou a reforma deste ônibus, por exemplo? Ele custou 40% de uma carroceria nova. Agora, diga uma coisa, os 125 ônibus que vão vir para cá vão ser acrescentados à frota da Barra Funda ou vão ser substituídos? Não, a CMTC não aumentará a sua frota. Nós vamos fazer uma renovação da frota. Há uma diferença muito grande em cima disso. Nós não temos sequer garagens para alojar novos ônibus. Portanto, nós estamos fazendo um esforço para renovar a frota. Isso, pela primeira vez na história da CMTC, após 3 anos de governo, nós não conseguimos um tostão sequer de financiamento do governo federal ou de financiamento externo. Portanto, o que nós conseguimos renovar, que é cerca de 500 ônibus, essa renovação foi feita com recursos próprios. Isso nunca aconteceu na história da CMTC. Nunca um governo ficou a pão e água, a míngua como esse diante do governo federal. Agora, se vai ocorrer uma renovação e não uma substituição, como é que vai ser coibido o transporte clandestino? Porque os dois mil ônibus novos, que nós chamamos de novos, são novos no sistema. São 2 mil ônibus que as empresas...